Bom dia, pessoal! Meu nome é Elisângela Schuze e hoje é uma quarta-feira de manhã, quarta-feira quente. Brigitte tá ali, ó, ainda tá dormindo. Os outros gatinhos já acordaram. Hoje vou mostrar um vlog de rotina. Vamos ao mercado fazer umas comprinhas. Aliás, já fomos, né? Fiz umas mudanças aqui na sala. Que será que eu tô inventando, hein? Vocês vão ver. Olha lá, ela não gosta de ser filmada, ela já... Oi, meu amor! Você quer dar bom dia? Fala bom dia, fala. Bom dia, pessoal! Eu quero dar bom dia. Eu tô aqui. Dá um beijinho na mamãe. Quem vê pensa que é um amor, né? Mansinha! Uma peixe. Então, como eu ia dizendo, né? Já fomos ao mercado. Agora vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Estamos fazendo umas mudanças aqui na sala. Porque não estamos aguentando calor. Uma amiga minha me disse pra mim colocar a rede aqui na sala e dormir na rede. Porque tem muitas pessoas que dormem em rede, né? Mas não dá pra mim fazer isso, porque eu tenho 3 gatinhos que não podem se encostar, que sai faísca. Então eu preciso dormir na cama de casal, pra que cada um durma em um canto da cama e não tenha briga, né? Aí eu vou mostrar pra vocês as mudanças que eu fiz aqui na sala. São mudanças temporárias, tá? Não precisam se desesperar. Quando refrescar o clima, quando chegar o inverno, né? Daí eu volto tudo como era antes, tá? É só porque ninguém consegue dormir aqui. Na parte da tarde, o sol pega, né? Ali nos quartos. Esquenta muito. Não, mesmo com o climatizador ligado, não dá pra suportar. Então, agora eu vou trazer vocês aqui na cozinha. Vou mostrar as coisas que eu comprei no mercado, tá? Aqui parece que temos uma DR ao vivo e a cores. Qual o problema aqui de vocês? Não tem vergonha, não? Você não tem vergonha, não? Não tem, não? Vamos apanhar na bunda. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá no mercado. Comprei só um pouquinho de coisas que tava faltando. E hoje é oferta lá, né? Quarta-feira é dia de oferta. Aí comprei essa bandejinha de tomate cereja. Mesmo na oferta, eu acho caro. Comprei essa melancia. Olha, um pedacinho de melancia, né? Uma fatia, vamos dizer, né? Ó. Comprei essa pitaia pra experimentar. Todo mundo fala tanto da pitaia, né? Tava na oferta lá. Esse pezinho de alface. Comprei a nossa queridinha Rapidez. É, comprei de fibras hoje, né? Pra ficar diferente. Comprei um presunto. Uma mussarela. Olha, por isso que eu falo pra vocês que não pode ir no mercado várias vezes comprar uns pouquinhos de coisa. A lombriga assanha, né? Aí eu comprei um chocolatinho, comprei um queijinho desse aqui e comprei um suquinho desse. Tudo por causa que a lombriga assanhou. E aí comprei um remedinho pros bichinhos daqui de casa. Tô colecionando pernilongo aqui. E, né? Pra não pegar, pra não ficar dengosa, né, gente? Essas foram as comprinhas de hoje. Agora eu vou fazer o almoço, porque o Eustáquio já tá aqui debaixo, né, Taco? Tá esperando, filho? Tá esperando? E a Brigitte tá aqui também. Tá esperando, filha? Tá? Tá esperando? Esperando cair um pedacinho de alguma coisa pra eles, né? Thank you.
Tcharam! Que Deus abençoe o meu alimento e o alimento de vocês. E que nunca falte, nem na minha casa, nem na sua casa. Agora eu vou almoçar e já volto, tá? É vapt-vupt! Mostrar o resultado da arrumança aqui pra vocês, tá? A cama ficou assim, ó, encostada aqui na parede. Eu acho que eu vou mudar esse cabideiro vermelho de lugar. Eu vou pôr ele ali, atrás da televisão. O que, que vocês acham? Dá a opinião aí nos comentários. Porque fica difícil pra mim pegar as coisas, né? Quando eu vou no mercado, eu tenho que subir em cima da cama, desarrumar toda a cama pra poder pegar guarda-chuva, carteira, sacola, né? Aqui tá Sammy brincando na cama com os brinquedinhos dele. Sammy amou a mudança. Aqui tá Brigitte já fusqueando, querendo fazer alguma arte. Aqui em cima, não sei se eu deixo vazio ou se eu coloco essas coisas para enfeitar, porque os gatos gostam de andar por cima, né? Eles gostam de andar. Então, eu não sei se eu vou deixar. Tem algumas coisas que vai mudar, né? É só adaptação. Aí ficou assim, ó, a visão da cama, né? A Brigitte dá um show à parte. Aqui ficou a cômoda de Sammy, com a televisão em cima. Achei que combina aqui na sala essa cômoda vermelha, porque combina aqui, né, com o cantinho do gatinho. E aqui ficou minha Bíblia, né, que eu amo ler a Bíblia toda noite, antes de dormir, eu dou uma lida. Aqui ficou a minha santinha, para abençoar a nossa casa. Aqui ficou o puff, que eu tinha colocado a cama da Anastácia aqui, mas ela não gostou. Os arranhadores. E aí coloquei a cômoda aqui, ó, e a caminha da Anastácia em cima. Vamos ver se ela gosta, né? Aqui já fica logo o banheiro. Aí ficou bem legal. Agora eu vou virar aqui e vou me despedir de vocês. E se vocês gostaram do vídeo, já deixa um like aí pra mim. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho das notificações na opção todas. Porque daí toda vez que eu postar um vídeo, o YouTube vai avisar vocês. E eu fiz o favor de esquecer de falar o valor total da nota. Deu só aquilo, duas sacolinhas, né? Deu R$88,28. Deixa eu focar. Olha lá. Quem quiser tirar print, né? Mas não precisa, porque eu coloquei todos os preços na tela. Que Deus abençoe a vida de vocês. Um beijão no coraçãozinho de todo mundo. Eu quero dizer que eu sou muito feliz, porque eu sou dona das minhas opiniões e atitudes. Eu tenho a liberdade de mudar a hora que eu quiser. Deu na telha, pá, muda. Não precisa pedir autorização pra ninguém. É tudo eu, entendeu? Por isso que eu fico feliz. Esse tipo de mudança, assim, essas coisas, assim, me deixam muito entusiasmada, animada. Sou outra pessoa. Então, vocês vão ver muita mudança por aqui, tá? Tchau e até sexta-feira, se Deus quiser. Não tá gostoso? Tá ruim? Olha, tá ruim. Está aqui, ó. Oh!